Fabrício para o Alan Patrick. Alan Patrick tirou da jogada o Messa. Ricardo Conceição divide e ganha o Conceição. Corinthians vai tentando e vem Corinthians. Fábio Santos dividiu com ele. Ricardo Conceição retoma essa bola. O Igor. Sobra de bola do D'Alessandro. Fez o corte, saiu da marcação. Perdeu para o Ricardo Conceição e perdeu a cabeça também. Falta, acertou ali o argentino D'Alessandro. Ricardo Conceição, capitão da Chapecoense. É a primeira troca no jogo por conta de uma contusão do Diogo Cristaldo. Está no gramado. Ligando o Ricardo Conceição. Levantou a bola, partiu Leandro. Tá legal, invadiu a área. A chance é boa. Gol! Um ótimo passe, que assistência do Ricardo Conceição. Sentiu novamente uma lesão na coxa direita, sem previsão para voltar. Olha a chegada ali pelo meio. Gol! É da Chapecoense, Ricardo Conceição. 11 minutos do segundo tempo. Olha a festa aí do torcedor catarinense. Vai carregando pela direita, toca para o Luan. Tentou o toque de primeira com o Dudu. Foi desarmado, Ricardo Conceição. Tentou a jogada individual, Regis recupera Richelli. Briga pela bola e fica com ela Ricardo Conceição. Leva a Chapecoense para o campo de ataque. Lá vem o cruzamento do Thiago, a bola foi desviada, sobrou ali para o Alemão. O Alemão tentou na entrada da área, ela chega, mas olha o toque de calcanhar. Ricardo Conceição, a batida. Cássio! Ficou livre ali para bater de esquerda e de primeiro Ricardo Conceição. Vai embora Bergson. Bolão no meio para o Ricardo Conceição. Mais um passe para o Regis. Leandro, a tabelinha com o Regis no meio. Gol da Chapecoense. Ricardo Conceição empata o jogo aqui na Ilha do Retiro. Na boa, troca de passes. Faz a festa, torcida da Chapecoense.
esquerdo, Paulão. Ricardo Conceição. Cruzamento, corta a zaga. Ganhou bem Ricardo Conceição.